Um outro elemento importante dentro desse cenário é o albedo. O albedo é o quanto uma determinada superfície reflete a luz incidente. Então, por exemplo, porque em dias de calor é recomendado a gente usar roupa clara e não roupa escura. Por quê? Porque o branco reflete muito mais luz, né? Roupas claras refletem muito melhor a luz do que roupas escuras, né? Roupas escuras absorvem. Então, essa é basicamente a ideia do efeito do albedo. Então, se eu tenho uma condição em que o gelo, que é branco, que tem um albedo super forte, começa a se expandir, vai chegar um ponto em que o albedo ele favorece o avanço dessas geleiras. Agora, voltando à paleontologia, que é o que é importante para o nosso projeto aqui. Como teria sido a resposta dos organismos, e mais especificamente dos organismos marinhos, a essas mudanças climáticas, a essas glaciações? Os organismos marinhos, eles têm mais chance de se refugiar em vários locais. Diferentemente dos organismos terrestres, por exemplo, as plantas, os organismos marinhos, eles conseguem se refugiar, eles conseguem, pelas próprias massas de água, eles conseguem viver e serem transportados para outros lugares. Se eles têm uma tolerância de temperatura, por exemplo, e existe um ambiente que é favorável para eles se desenvolverem, eles podem deixar de existirem, ocuparem uma determinada costa ou um determinado ambiente mais profundo de um lugar e habitarem outro lugar. Os organismos terrestres, não. Então, se eu tenho uma mudança brusca de temperatura, os terrestres, em geral, eles têm uma resposta mais rápida para essa mudança. Os marinhos, não. Os marinhos, eles demoram para dar essa resposta. Então, no caso da Antártica, as plantas superiores, por exemplo, elas foram extintas. Hoje em dia, praticamente não tem nada de vegetação na Antártica. Muitos animais, vertebrados e mamíferos também se extinguiram na Antártica. E uma das coisas que se acredita é que foi a resposta da biota desses organismos ao esfriamento extremo. E no caso dos marinhos, a resposta é um pouco diferente. Então, o que a gente tem que entender é como os organismos marinhos responderam a esse evento de esfriamento, e como eles passaram a se distribuir ao longo da Antártica e nas outras regiões em resposta a essa mudança climática. Esses estudos eles são importantes porque a gente consegue entender também como poderia ser a resposta desses organismos marinhos diante de um esquentamento. Então, se a gente entende como eles responderam diante de um esfriamento, a gente pode tentar entender como eles podem responder diante de um eventual esquentamento. Na verdade, o que a gente tem que estudar é qual é a resposta dos organismos diante das mudanças climáticas. E do ponto de vista de conservação, é importante também entender como essa fauna marinha se refugiou conforme as glaciações foram acontecendo. O que a gente tenta fazer é tentar entender, e não necessariamente prever, porque a gente não sabe como vai se dar a mudança climática no futuro, mas a gente pode tentar montar, com base em previsões e simulações de computador, como é que poderia ser a resposta faunal. Então, de maneira geral, é importante a gente entender o passado para tentar modelar como poderia ser essa resposta no futuro.